O judô brasileiro fez bonito nos Jogos Pan-Americanos de Toronto 2015. Foram 13 medalhas conquistadas pelos judocas brasileiros, medalhas que colocaram o nosso país em primeiro lugar no quadro geral da modalidade na competição. Medalha de ouro: Érica Miranda, Charlie Shibana, Thiago Camilo, Luciano Correia e Davi Moura. Medalha de prata: Felipe Kitadai e Mayra Aguiar. Medalha de bronze: Natália Brígida, Rafaela Silva, Mariana Silva, Maria Portela, Vitor Penalber e Maria Suellen. Todos esses campeões ou campeãs um dia começaram a praticar judô, possivelmente na infância. Esta prática se iniciou em alguma academia, em algum clube do território nacional. São centenas de lugares onde o judô é praticado. A Academia Pissarra, por exemplo, possui uma unidade de aprendizado e treinamento na cidade de Mairiporã, na Grande São Paulo, e na zona norte da capital paulista, na Vila Dionísia e na Vila Albertina, em Mairiporã, com o professor Giba, e na zona norte de São Paulo, com o professor Horácio e a professora Lívia. Sensei Horácio, o que leva um pai ou uma mãe a trazer seu filho para começar a prática do judô? São geralmente vários motivos, mas principalmente a doutrina, a disciplina que o judô impõe, a questão física, né? Porque como as crianças hoje, muitas moram em apartamentos, não saem mais na rua para brincar, acabam vindo para o judô para poder se exercitar, né? E também tem às vezes pediatras indicam o judô como um esporte para complemento para as crianças, né? Para aquelas que são mais agitadas, que os pais têm uma dificuldade maior para lidar com o, vamos colocar assim, o hiperativismo delas. Seus alunos podem mostrar algumas técnicas pra gente? Sim, podem, com certeza. Ju, suavidade. Do, caminho. Judô, caminho suave ou caminho da suavidade. E você já percebeu qual o tema ou um dos temas do programa Ponto de Equilíbrio desta noite. Rogério Sampaio é santista nascido em 67 e se tornou conhecido internacionalmente ao ganhar a medalha de ouro no judô nos Jogos Olímpicos de Barcelona 92. Sua conquista foi a única de ouro individual do nosso país naquela competição. Para chegar à medalha de ouro, Rogério lutou com um kimono emprestado e foi a Barcelona sem nenhum favoritismo. Depois de Barcelona 92, Rogério Sampaio ganhou uma medalha de bronze no Campeonato Mundial de Judô de 93. Lesões posteriores atrapalharam sua carreira e então se aposentou do esporte competitivo em 98. Hoje, pai de dois filhos, Rogério Sampaio é comentarista esportivo e possui uma conhecida academia de judô que leva seu nome em Santos. Foi presidente da Fundação Pro Esporte também em Santos e foi coordenador geral de esportes de alto rendimento do Centro Olímpico de Treinamento e Pesquisa da Prefeitura de São Paulo. Muito boa noite, meu amigo e minha amiga. O nosso encontro de final de noite, programa Ponto de Equilíbrio. E hoje, com imenso prazer, eu recebo em nossos estúdios o campeão olímpico Rogério Sampaio, judoca campeão olímpico. Rogério, muito obrigado por ter aceito o nosso convite. É um prazer recebê-lo aqui. Prazer é meu, uma alegria enorme estar aqui com você. Vamos falar um pouquinho sobre o esporte no Brasil, sobre o judô, sobre competições olímpicas. O Brasil parece que agora realmente tomou impulso, está levando a coisa, está tendo mais investimento, está tendo mais divulgação. Mas eu queria que você colocasse um pouquinho da sua trajetória para a gente lá. Como foi o seu começo, quando foi... Você foi campeão olímpico em 92, é isso? 92 em Barcelona. Barcelona. Lá se vão já 20... 23 anos, 23 né? anos. Queria que você contasse um pouquinho da sua história, como você foi para o judô, como foi enfrentar esse desafio até chegar a uma medalha de ouro. Olha, eu comecei no judô aos 4 anos e meio, por indicação do pediatra. Eu era um garoto muito agitado, muito levado. Né, perturbava todo mundo em casa. E aí minha mãe, não aguentando mais, me levou ao pediatra, que indicou a prática do judô, que era um esporte que, além de gastar toda aquela energia excessiva, também me traria disciplina e uma série de outros valores
que são importantes na prática do judô. Inclusive, nós tivemos outro campeão, outro medalhista olímpico aqui, me desculpe o nome. Henrique Guimarães. O Henrique Guimarães, que também falou a mesma coisa, ele começou por orientação médica. Exatamente. Que ele era muito agitado, etc., e começou a prática do judô por esse motivo. Um grande número de praticantes de judô se inicia na modalidade muito com o objetivo de obter disciplina, garantir alguns valores que são importante no meio do judô e que ficam para toda a vida. Então, a minha história do Henrique é igual à de diversos outros praticantes. E aí, dei início lá em Santos, na academia do professor Paulo Duarte, um professor extremamente estudioso, detalhista, perfeccionista, exigente. E assim fui me desenvolvendo. Me iniciei as competições, naquela época, ainda de maneira muito prematura, com aproximadamente 7 anos. Lembro que ganhei a minha primeira medalha nessa idade, foi uma medalha de bronze. Saí todo feliz da competição e, na verdade, só tinham 3 na minha categoria. Então, eu fui o último colocado, né? Mas aquele resultado nunca se tornou para mim um fator de desânimo, né? Pelo contrário, sempre tive o apoio dos meus pais, principalmente da minha mãe, que a minha mãe exigia muito aquela coisa de não faltar, de prestar atenção nos ensinamentos do professor. Isso, né? Em todo esporte é importante, né, Rogério? Mas me parece, eu estou falando como leigo no assunto, não conheço muito de judô, mas parece que no judô isso somatiza, tem uma importância maior, a disciplina. Eu acho que a disciplina, em qualquer atividade que a gente desenvolva, ela é importante, né? Dificilmente você consegue êxito em algum objetivo, em algum projeto, onde não há disciplina, não há organização. Então, e no judô e no esporte, a disciplina é fundamental. Como o judô é um esporte japonês, e o japonês é extremamente organizado e disciplinado, isso, na prática do judô, acaba sendo fundamental. Então, esse é o começo, senhor, isso, na cidade de Santos. Agora, acho importante a gente passar para o jovem, porque às vezes o jovem associa a imagem. Olha, um campeão olímpico, eu vou ser campeão olímpico. Sonhar é isso aí, tem que sonhar mesmo e colocar em prática. Mas a pessoa tem que saber que ele vai enfrentar N dificuldades até chegar lá. E se ele for campeão, vai ser uma exceção, porque a regra é um não. O que não quer dizer que ele fracassou. Sim, sim. Olha, para chegar a ser campeão olímpico, muito trabalho, muita dedicação, superação diária, né? Eu digo que o esforço diário é que acaba levando o atleta ao longo dos anos a grandes resultados, né? O meu professor falava que fazer atividade física ou treinar forte no dia que você está afim é fácil. É fácil. Acordei, o sol está bonito, o dia está lindo, a temperatura agradável, puxa, vou lá e vou treinar. Você vai, arrebenta de treinar. No dia seguinte, você está cansado, às vezes com alguma dor no corpo, e às vezes você fala assim, pô, hoje eu não estou afim de treinar. Esfriou, choveu, dormimos um pouquinho mais. Esse dia é o dia que faz a diferença, né? Porque se você deixar de treinar, você nunca vai alcançar resultados melhores. Então, o treinamento diário é fundamental. E não adianta ir treinar e treinar mais ou menos. Não, tem que treinar exatamente igual ou melhor do que o dia anterior. Então, esse trabalho diário é fundamental. A importância de trabalhar em equipe, aprender a trabalhar em equipe, né? Hoje, no esporte, é fundamental você poder contar no entorno do teu treinamento com preparador físico, nutricionista, psicólogo, fisioterapeuta. Isso evoluiu muito. Pesquisadores. No Brasil, né? Isso, no mundo. Isso evoluiu muito. Para você ter uma ideia, em 92, eu já praticava judô há 20 anos, né? E eu fui ter um preparador físico pela primeira vez na minha carreira, 6 meses antes dos Jogos Olímpicos. É, aos 24 anos, 24 anos e meio aproximadamente. Hoje já se começa praticamente. Hoje você pega um garoto com 14, 15 anos, quando você detecta um talento diferenciado, nesse momento você já aproxima para o trabalho dele o preparador físico, o psicólogo, a nutricionista. Quando ele perceber, ele já tem uma equipe no entorno. No Brasil, a Confederação Brasileira de Judô hoje, eu acho que é a confederação mais organizada que existe no país, mais até do que o vôlei. Então, você pega garotos de 15, 16 anos, já participam de competições internacionais, de treinamentos no exterior. Inclusive, nesse momento que nós estamos aqui conversando, existem garotos de 17, 18, 19 anos que estão no exterior, treinando na Europa, na Áustria, competindo, né? E isso tudo
por conta da confederação e acompanhados de todos esses profissionais. Houve uma turbulência um tempo atrás com o judô. Ah, isso foi em 1989, né? Isso já faz bastante tempo. E durante aproximadamente 2 anos e meio, nos afastamos das competições internacionais, pleiteando uma melhor estrutura para o judô brasileiro. Tudo isso que nós estamos aqui conversando, que existe hoje, naquela época não havia, né? Para você ter uma ideia, eu vou falar da coisa mais básica. Que o judô, você precisa do tatame para treinar, né? Você são colchões, né? Acolchoados, o conjunto deles é que forma a área de treinamento e a gente treina ali. E naquela época os tatames eram feitos de palha, né? Com uma lona por cima, e quando a gente ia ao exterior já era um tatame sintético, extremamente moderno. Já existia esse tatame sintético no exterior há mais de 30 anos e nós ainda nem tínhamos isso no Brasil. Então, nós éramos cobrados de resultados extremamente importantes. Sem ter infraestrutura. Sem ter infraestrutura, né? E quando você não conseguiu o resultado, você é que era o incompetente e não a estrutura. Então, aquele movimento de 2 anos e meio foi extremamente importante para isso. Quando eu olho para trás, e isso foi antes dos Jogos Olímpicos de Barcelona, eu era muito jovem na época ainda, em 89, no momento que nós nos afastamos, eu tinha acabado de completar 22 anos. Eu ainda estava num processo de desenvolvimento técnico, de aprimoramento como atleta. Então, quando eu olho para trás e vejo que fiquei afastado 2 anos e meio no auge da minha carreira, logicamente que me dá uma dor muito grande no coração. Mas, ao mesmo tempo, eu tenho um orgulho muito grande de ter participado daquele movimento, né? Porque era um movimento que não pleiteava benefícios pessoais. Eram benefícios para toda a coletividade do esporte do judô, né? E isso me deixa extremamente orgulhoso ter brigado por algo que não era só para mim, mas para todos. Que acabou surtindo efeito para uma outra geração. Sim. E tudo isso que existe hoje, logicamente, é fruto de trabalho de diversas pessoas, diversos dirigentes, técnicos, o atual presidente da Confederação Brasileira de Judô, o professor Paulo Vanderlei. Aqui em São Paulo, nós tivemos como presidente da Federação Paulista o Chico do Judô, que foi o responsável por trazer os tatames sintéticos pela primeira vez ao Brasil. Hoje ele é vice-presidente da Confederação Brasileira. O atual presidente Alessandro Puglia mantém esse espírito de modernização. Então, tudo isso que existe no judô brasileiro, ele é reflexo do trabalho de uma série de pessoas. Mas, com certeza, aquele movimento foi extremamente importante para dar o start nesse movimento, dar o início para esse período de modernização que nós temos hoje. Quantos medalhistas olímpicos o Brasil tem em judô? Olha, são 19 medalhas olímpicas e são... olha aqui, eu estou até envergonhado. São 15 medalhistas, são 15 medalhistas olímpicos. 15 medalhistas olímpicos. E 19 medalhas. Quantos de ouro? Só dois. Dois. Dois, o Aurélio Miguel e eu no masculino. Uhum. E temos a terceira medalha de ouro foi pela Sara Menezes, menino. Então, são dois homens e uma mulher, 3 medalhas de ouro. A Sara Menezes agora em Londres e que estará competindo também no Brasil ano que vem, aqui no Rio de Janeiro. Agora, interessante, porque no judô masculino, se você pegar a Pan América, vamos lá, desde o Canadá até lá embaixo, o Uruguai, na história dos Jogos Olímpicos, no judô masculino, a Pan América só conquistou 3 medalhas de ouro. Que duas foi, com o Brasil. Exatamente, foi com o Héctor Rodrigues em 1976 em Munique, aí depois teve o Aurélio Miguel em 88 e a mim em 92. Então, o ano que vem, vamos completar 24 anos sem conquistar a medalha de ouro no judô masculino, não só no Brasil, mas na Pan América. E é a grande escola ainda do judô hoje. Há um tempo atrás sempre se falava muito, não sei se ainda permanece, se falava muito do Japão, da França, que eram grandes escolas. Os dois, eu acho que são os dois países mais bem organizados no judô mundial. O Japão, número de praticantes, conhecimento técnico, plasticamente, são os atletas mais interessantes de serem observados. O mundo acompanha exatamente tudo que o Japão vai fazendo, né? Eu acho que eles são a grande referência do judô mundial. A França, como organização, também um grande número de praticantes. A França utiliza muito o judô dentro das escolas e o judô tem um papel
extremamente importante no desenvolvimento da sociedade, né? Os valores do judô estão inseridos dentro dos jovens. Exatamente. Hierarquia. Exatamente. E eles guardam isso como um grande tesouro, né? Esses valores do judô dentro das escolas. Então, a França, depois do Japão, é o país a ser batido no mundo do judô. Agora, logicamente, que a gente tem outros países que também têm bons resultados. A Rússia, por exemplo, em Londres, conquistou 3 medalhas de ouro no judô masculino, né? Foi o país que teve o melhor desempenho em Londres no judô masculino. O Brasil também tem tido bons resultados. Você pega a Alemanha, Holanda, Bélgica, em alguns momentos dos Estados Unidos, tem também alguns atletas medalhistas. Então, existem diversos países que também conquistam medalhas, mas referência ao Japão e logo atrás à França. Jogos Olímpicos, no ano que vem, no Rio de Janeiro. O que o Brasil pode esperar do judô? Olha, a expectativa é de que o judô conquiste aí 6 medalhas. Eu acho uma expectativa muito otimista, né? Nós ganhamos em Londres 4 medalhas e eu acho que se nós conseguirmos repetir essas 6 medalhas, aliás, desculpe, se nós conseguirmos repetir essas 4 medalhas, já será um grande resultado. O judô brasileiro, ele conquista medalhas de maneira ininterrupta desde 84, desde a Olimpíada de Los Angeles, né? E a cada Olimpíada a gente vai construindo essa tradição de conquista de medalhas. O maior número que nós conquistamos foi agora, em Londres. Eu acho que manter esse número já é uma vitória, porque você consolida um crescimento, né? Se você conquistar menos de 4 medalhas, você vai ter uma pequena regressão, né? Então, nós precisamos continuar avançando e consolidando essas conquistas. Só para você ter uma ideia, o judô feminino passou a disputar Jogos Olímpicos em 88 de maneira de participação, né? Apenas participação nos Jogos Olímpicos de Seul, e 92 como modalidade oficial. E o Brasil, em todas as edições, participou com representantes, mas só conquistou sua primeira medalha no judô feminino em 2008. Recentemente. Exatamente, com a Kathleen Quadros. E já em 2012, conquistamos 2 medalhas, uma inclusive de ouro, né? Fomos campeões com a Sara Menezes e medalha de bronze com a Mayra Aguiar. A Mayra, que é a atual campeã do mundo, né? Então, manter resultados no feminino, conquistar novamente 4 medalhas, você vai consolidando essa trajetória de crescimento e de conquistas. Isso, para a gente, é importante. O acesso ao judô. Eu sempre pergunto, quando vem alguém de uma outra área, de outro esporte, o que me preocupa é o seguinte: como é o acesso ao jovem, principalmente ao jovem carente, para ele entrar no judô? É difícil? Hoje tem uma estrutura melhor? Existem programas da prefeitura, do estado para isso? Como funciona? Olha, o judô é muito fácil a prática, né? Primeiro porque não é caro. Não, né? Tem um equipamento caro. Eu não falo em relação à competição, em relação à prática do judô. Você tendo tatame e um kimono, e às vezes não precisa ser nenhum kimono novo, pode ser um kimono que alguém já usou, uhum, né? Não servia mais e as pessoas se acostumam a dar o kimono, você às vezes recebe um kimono ainda de boa qualidade que alguém usou lá atrás. As prefeituras, a maioria hoje, oferece a prática do judô de maneira gratuita, muitas vezes em excelentes locais. O número de projetos sociais desenvolvido por diversas pessoas é muito grande hoje no Brasil, às vezes inclusive dando kimono, né, com professores de qualidade. Eu viajo muito através do judô para fazer diversos trabalhos pelo Brasil inteiro. E eu tenho falado que eu, às vezes, me impressiono com o número de praticantes de judô. Só para você ter uma ideia, agora, há 4 anos atrás, agora, né? Mas parece que foi ontem. Recentemente. Eu fui uma cidade pequena de 5 mil habitantes, chamada Jupi, ao lado de Garanhuns, se não me engano é Pernambuco. Pernambuco, Garanhuns é Pernambuco. Isso. Garanhuns, se não me engano, é a terra do ex-presidente Lula. Exatamente. A 10 quilômetros de Garanhuns é a cidade de Jupi, que é uma cidade de 5 mil habitantes. E me chamaram para fazer uma clínica de judô um final de semana. Eu me lembro que eu saí daqui na sexta-noite, cheguei lá ainda de madrugada, descansei um pouco e trabalhamos muito sábado e domingo. E lá tinham 180 judocas.
uma cidade de 5 mil habitantes. Muita coisa. Lá em Pernambuco, então assim, o número de praticantes de judô é muito grande no Brasil inteiro. Eu acho isso fantástico, maravilhoso, não só porque dessa quantidade, eu não tenho dúvidas que vão sair diversos atletas que vão nos orgulhar muito pelas suas conquistas ao longo dos próximos anos, mas porque sei a importância do judô na formação do caráter, na formação dos valores de todos esses praticantes que vão ser diferenciais na sociedade num futuro não muito distante. Vamos falar um pouquinho agora do sonho olímpico. Como é que você... O que o atleta, o cidadão, o jovem, o esportista vai sentindo? Primeiro, quando ele já está nos Jogos Olímpicos. Depois ele vê que ele ganhou a primeira etapa, a segunda etapa. Até chegar ao pódio, com o hino. Então, como é que passa tudo isso daí dentro da cabeça da pessoa? Não, porque o espaço é muito pequeno, é verdade. Né? E é muito rápido. Né? Então, na verdade, às vezes, as pessoas me perguntam às vezes, né? Como é que foi seu treinamento 6 meses antes dos Jogos Olímpicos? Qual é que foi o último mês de treinamento? Na verdade, o que faz você se tornar um atleta olímpico não são os últimos 6 meses de treinamento, nem o último mês. Lá atrás. Né? São os últimos 15 ou 20 anos de trabalho, 10, 15, 20 anos de muito trabalho, diário, muitas vezes final de semana, de muita dedicação, de muito sacrifício. Abre mão de muita coisa? De muita coisa, muita coisa. Né? Finais de semana, participando de competições. O judô, você tem que pesar para poder participar da competição, para estar inserido dentro de uma determinada categoria. Então, você deixa muitas vezes de comer aquela pizza de final de semana, de tomar o refrigerante. Tem que ter uma alimentação mais saudável, mais voltada para o seu treinamento e para o seu desempenho. Dormir cedo, exatamente. Então, isso tudo é importante no seu desenvolvimento. E é nesse período de treinamento que você começa a desenvolver o sonho de, quem sabe, um dia ser um atleta olímpico. No caso do judô, diferente de outras modalidades, só vai um atleta por categoria. Quantas categorias tem? São 7 no masculino e 7 no feminino. Por peso? São 7 categorias de peso entre os homens e 7 categorias de peso entre as mulheres. Quais os pesos das categorias do judô masculino, por exemplo? Hoje nós temos o peso ligeiro, que é sub-60, né? Menos de 60 menos quilos. Menos 60, depois vem o meio leve até 66, depois o peso leve até 73 quilos, peso meio médio até 81, peso médio até 90, meio pesado até 100 quilos e o peso pesado acima de 100 quilos, e aí não tem limite. No feminino até 48 quilos, ligeiro, meio leve até 52, peso leve até 57, depois o meio médio até 63, o peso médio até 70, meio pesado até 78 e o pesado acima de 78. Mas como eu ia falando, você vai ao longo da tua carreira desenvolvendo esse sonho de se tornar um atleta olímpico. No caso do judô, você só tem um atleta por categoria representando o país. Você imagina que numa prova de natação, de atletismo, às vezes você pode ter 2 ou 3 atletas muito fortes naquela prova, né? E às vezes o Brasil vai com mais de um atleta naquela prova. No caso do salto em distância, quando a Mauro Imagem foi campeã, havia uma outra atleta do Brasil também disputando a mesma competição. O revezamento na natação. Exatamente. No caso do judô, é um por categoria. Então, às vezes, acontece de ter no Brasil 2 atletas muito fortes no mesmo peso, apenas um vai. Eu vou dar um exemplo. Nos Jogos Olímpicos de Atenas, em 2004, nós tínhamos a mesma categoria, Flávio Canto, que acabou representando o Brasil e conquistando a medalha de bronze, e o Thiago Camilo, que era ainda muito jovem, tinha apenas 22 anos, e que nos Jogos Olímpicos do ano anterior, em Sydney, em 2000, havia ficado com a medalha de prata. E o Thiago Camilo acabou sendo superado na seletiva. Uma disputa interna muito forte. Talvez se o Brasil participasse com os dois atletas, os dois poderiam ganhar talvez medalha. Os dois fossem medalhistas. Né? Em algum momento você achou que não teria possibilidade? Na reta final. Em algum momento você achou que você não chegaria? Não, quando saí do Brasil, eu sempre fui muito confiante, né? Então eu sabia que, tecnicamente, eu estava entre os 5 melhores atletas da minha categoria no mundo. Isso eu não tinha dúvida. Isso era uma verdade que fazia parte de mim naquela época. E acreditava que estava muito bem fisicamente e que eu tinha condições de trazer uma medalha de bronze, né? A medalha de ouro, se eu perguntar para você, olha, eu fui lá porque eu acreditava, não, ela se desenhou na hora da competição,
Né? E isso não desvaloriza. Mas tem um momento que você sente que, chega, que vai dar? Então, quando eu cheguei na competição, eu já era experiente, né? Vamos falar, a grosso modo, era macaco velho, já estava com 25 anos. E quando houve o sorteio, ainda no começo da semana, eu fui o penúltimo atleta do Brasil a lutar no judô, eu olhei, eram todos atletas fortes, mas eu, como era muito confiante, eu acreditava que no confronto com esses atletas, o jogo uhum. encaixava melhor para mim. E isso é fundamental para você avançar, né? E como eu já era macaco velho, eu pensei o seguinte, puxa, vamos lutar um combate de cada vez. As competições de judô, no seu peso, ocorrem todas no mesmo dia. Então, no primeiro combate contra o atleta português, fiz um combate, eu experiente, consegui controlar as ações do combate, os momentos de ataque, em que momentos a luta era mais intensa. Então, eu consegui vencer por ippon, o ippon é que determina o final do combate, e não tive um grande desgaste físico. Segunda luta foi uma luta mais complicada. Um atleta sul-coreano que no ano anterior havia sido medalha de bronze no campeonato mundial. Mais baixo, canhoto também, o que me dificultava um pouco. Até para o boxe também, né? O pessoal não gosta muito de lutar com canhoto. Eu sou canhoto também, né? Mas o canhoto com canhoto, ele traz alguma dificuldade, pelo menos para mim, eu sempre senti. Comecei perdendo a luta, mas consegui virar o resultado e venci também por ippon. Isso foi importante porque eu comecei a avançar na competição sem ter um grande desgaste. Mas sempre assim, vamos comer o mingau pela beirada e vamos fazer uma luta de cada vez. O terceiro combate era contra o atleta da Argentina, que havia sido, no ano anterior, campeão dos Jogos Pan-Americanos de Havana. Eu, na verdade, acabei não disputando os Jogos Pan-Americanos de Havana por conta daquele movimento contra a Confederação no ano de 91. Um movimento que só se encerrou em janeiro de 92. Uhum. E consegui vencer também o atleta por ippon no solo, fiz uma imobilização e venci. Então, venci as três primeiras lutas por ippon sem ter um grande desgaste. Quando vim para a luta semifinal contra o alemão, chamado Udo Kelmas, que era o atual campeão do mundo, nós já havíamos lutado duas vezes em competições anteriores, ele havia ganhado uma e eu havia ganhado outra. E as semifinais ocorrem uma de cada vez, é o ginásio, 5 mil pessoas lotado uhum. e só uma luta. E a minha semifinal era a segunda. Então, quando entrou a primeira semifinal, eu estou aqui para entrar, na entrada do ginásio, na entrada dos atletas, a gente conseguiu observar, e estou esperando para encerrar aquele combate eu entrar aqui do lado de cá na outra área. E aí foi um combate que era entre o húngaro e o cubano Israel Hernandes, o húngaro Josef Schack, e eu não queria lutar com o cubano era um atleta extremamente tático. O atleta muito tático, ele muitas vezes entra no combate sem se expor, ele entra tentando se aproveitar muito do erro do seu adversário. Como eu nunca fui um atleta tático, sempre fui um atleta de ir para o ataque desde o início, acaba sempre sendo complicado pegar um atleta dessa maneira. Então, quando eu vi começar o combate em 10 segundos, o húngaro vencer o cubano por ippon rapidamente, e eu olhei para o jogo do húngaro e falei assim, caramba, se eu passar pela semifinal contra esse alemão, que eu já ganhei uma vez, e for para a final com aquele húngaro... Vai ser mais fácil do que com o então, cubano. Então, você me perguntou qual foi o primeiro momento que você pensou na possibilidade de ganhar a medalha de ouro. Foi exatamente nesse momento. Né? Sabendo da qualidade do adversário que eu ia enfrentar na semifinal, era o atual campeão do mundo, que, aliás, ficou com a medalha de bronze em Barcelona e em Atlanta foi campeão, né? Campeão olímpico em 96. Então, mas aquele foi o momento em que eu acreditei na possibilidade de ganhar a medalha de ouro, e foi um grande incentivo para aquela luta que eu iria fazer. É porque você olhar para frente e falar, pô, se eu ganhar aqui, o ouro vai estar na minha mão, mesmo sabendo que o húngaro também é um adversário forte, difícil... Mas era um adversário que você preferia? Preferia porque o jogo dele encaixava com o meu. Rogério, queria te agradecer a presença aqui, foi um prazer enorme poder recebê-lo aqui. Queria te colocar à disposição algum recado que você queira passar, algo que eu não perguntei, por favor. Olha, eu acho que nós estamos já vivendo esse período de Jogos Olímpicos do Rio 2016 e eu acho importantíssimo chamar toda a sociedade, toda a população para a prática do esporte. Né? Valores que só o esporte vai trazer para o nosso dia a dia, para a nossa formação, isso é extremamente importante para as crianças, para os jovens.
E depois, na fase adulta, a prática esportiva é sinônimo de saúde, de bem-estar social, de melhor qualidade de vida, que é o que mais importa quando a gente tem uma família, né? Muito obrigado. Rogério, muito obrigado. Foi um prazer recebê-lo aqui. O nosso encontro de final de noite, programa Ponto de Equilíbrio. Boa noite.